Hoje iremos iniciar uma nova jornada no mundo de magia. Além desse mundo ter vários magos supremo, é um mundo muito perigoso, pois a gente pode conviver com dragões. E o meu objetivo é fazer o Reino das Chamas, até porque eu sou o Mago das Chamas. Então bora lá, rapaziada, que hoje finalmente iremos começar a nossa jornada no mundo mágico. Bom, antes de tudo, isso daqui vai ser muito divertido e diferente, porque eu nunca joguei um mod de magia. E uma coisa que eu já percebi é que atrás de mim, galera, tem uma mega estrutura, cara. Provavelmente deve ser alguma coisa de magia, além também de eu ganhar dois livros, né? Tipo, o Tomo de Magia e o Dragão Pequeno, o Dragão Fire Pequeno. Até porque eu não sei se vocês sabem disso, mas eu sou o Mago das Chamas. Nessa série, até então, tem vários amigos meus participando. Fuyuki, Aijinx, Ebertin e Crazy M7 é o Mago das Chamas. E é por esse motivo que no meu inventário eu já tenho aqui, ó, o Basic Ataque de Chamas, que é o primeiro ataque de chama que o Mago tem, né? Que é esse daqui, ó. Eu consigo meio que invocar algumas chamas e... Eu nem sei se tá funcionando direito, galera, porque eu não sei se eu tenho mana, mas acho que é porque eu não tenho inimigo mesmo. Mas antes de tudo eu vou estar lendo aqui o nosso Tomo de Magia, né? O Tomo de Magia contém todo o conhecimento mágico que você precisa saber sobre os feiticeiros. Lista de itens, traje mágico. Será que eu consigo ganhar um traje mágico? Caraca, que da hora, galera. Tem até poção mágica, mano. Que divertido, velho. E também devemos ter cuidado, pois nesse mundo também tem dragão, né? Até porque é tudo medieval. É por esse motivo que eu tenho esse livrozinho aqui de dragão. Onde encontrá-los? Os comerciantes vendem fruta do dragão. Ó, da hora. E fala só isso, que os comerciantes vendem fruta de dragão. Cara, talvez pra cá eu consiga encontrar alguma coisa. Ó, tem esse cara aí. Ele fala inglês, galera. E meu inglês é ótimo, né? Tanto que eu não vou nem arriscar ali. Cara, mas eu não posso estar perdendo tempo, porque eu tô literalmente aqui no bioma de gelo. E aqui já tem o primeiro castelo do bioma de gelo, que no caso é o castelo do Ebert. A gente tá no bioma dele. Então ele pode simplesmente me atacar a qualquer momento, galera. Até porque todos os magos são rivais. E se eu derrotar algum tipo de mago, ele perde a magia dele e a magia dele vem pra mim. Então se eu derrotar o Ebert, eu posso tá pegando a magia de gelo. Assim como se ele derrotar o Crazy, ele pega a magia de fogo. Então é bom a gente sair do território dele e... Oxi, oxi, tem uma coisa ali, galera. Tem uma coisa ali. Sabe o que é que tá ali? Ó lá, eu tô vendo, Vou aproximar, Ó lá, É isso aí, galera. O seu like, meu manos. O like que tá em cima da montanha, então caso vocês queiram que essa série tenha continuidade, vamos deixar o like aí e se inscrever no canal. Beleza, eu já vou tentar me preparar, galera, pra tá subindo ali naquela ilha, mano. Só que o meu medo é alguém me derrubar, cara. Pior que tem esqueleto aqui. Mano, eu tenho uma estratégia pra conseguir blocos o suficiente pra subir naquela ilha. O único problema é que já ficou de noite e que de noite no Minecraft todo mundo sabe que é um absurdo, né, galera? Todo mundo sabe que a noite não é nada, normal, né? Ela é bem, perigosa mesmo. Até esqueci o nome da palavra que eu ia falar. Opa, mas vamos vir aqui, ó. Vou fazer literalmente só um machado, galera. Vocês vão entender a gambiarra que eu quero fazer, ó. Fazer aqui um machado. E eu vou tentar quebrar essa árvore inteira. Acho que quebrando essa árvore inteira, galera, já tem blocos o suficiente pra eu subir naquela ilha. Meu Deus, eu quase caí. Mas beleza. Prontinho, galera. Quebrei a árvore inteira. Consegui o total aqui de muitas madeiras, 47. Poxa, eu tô ficando congelado. Não. Ufa. Calma aí, galera. Senão eu tô mudando de frio, mano. Nossa, agora é verdade. Nessa versão do Minecraft tem essa. Se você ficar com muito frio, galera, você toma dano de gelo, mano. De friagem mesmo. Ah, ainda tem um monstro tentando me atacar. Beleza, eu vou tentar subir. Vamos lá. Eu vou tentar subir aqui, ó. Colocando os blocos o mais rápido possível. Eu não sei se dá pra ouvir o barulho do mouse, mas eu tô até fazendo aqui, galera, o Butterfly Click, mano. E desse jeito eu vou subindo muito rápido. E mentira, galera. Ah, não, mentira. Ah, não é possível. Ah, não, galera. Não é o suficiente, cara. Nossa, e agora deu ruim. Deu ruim, galera. Tá, às vezes não deu tanto ruim assim, não. Eu posso tentar ter uma forma de... É, não deu certo. O Ebert aqui, que malandro. Ele tem ferro? Parada aí, meu mano mago. Ixi, que isso? É um assalto? Não, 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 mano. Quero comprar aí. Eu vi que você tem ferro aí. Eu quero comprar três ferros. Ô, rapaz, três ferros? Beleza. Aham. Você vai vender por quanto, mano? Mano, não. Eu quero três ferros prontos já. Eu sei que você tem aí. Mano, vou assar, Não, e os assados que você já tem? Não, eu não tenho assado. Você vende por quanto aí, antes de tudo? Mano, 100zão, tá bom. 100? Os três? É, os três. Ah, então tá aí, ó, na mão, ó, 6zão aí, ó. Ah, pode pegar aí, ó. Bom, galera, todos os magos aqui são inimigos, né? Mas como tá muito no início e o Ebert já tava aqui de bobeira, nada me impede de ter comprado com ele, né? Então agora eu só preciso encontrar água mesmo. Ele deixou ali a craft table dele? Ele tirou, que miserável. Eu acho que eu achei um lugar onde eu posso conseguir água, galera. Eu vou quebrar aqui um pouco o castelo do Ebert, mas ele não vai ficar bravo não, né? Ó, vamos quebrar aqui o castelo dele. E não veio água. Putz, aí ele vai ficar bravo. Meu Deus do céu, galera. Eu tô andando bastante até e eu não achei uma água, velho. Eu tô começando a achar que esse mundo não tem água, velho. Não é possível não ter uma água. 2000 anos depois. Finalmente achei água, rapaziada. Tive que subir numa montanha, cara. O personagem já tá até com fome. Mas não tem problema, não. Vou fazer aqui, ó. A crafting table. Crio um balde. Perfeito. Vamos pegar aqui a água. Só preciso achar a fonte da água agora. Aí, ó, achei. Vou pegar aqui a água. Caraca, peguei a água. Perfeito. Nossa, olha isso, galera.
galera. Era uma água bem grande, tava descendo até aqui, velho. Como eu não vi isso? Mas não tem problema não, porque agora é só ficar colocando água assim, ó, galera, ó. Que eu vou subindo, ó. Ó, aí desse jeito eu consigo chegar lá em cima bem rápido. Na real não vai ser bem rápido, mas eu vou conseguir chegar lá em cima, que é o que importa. É o calvo? A tropa do calvo? É o calvo? Beleza, consegui chegar aqui em cima. Mano, tem um dragão lá em cima, velho. Espero que o ladrão não dá, né? Mas espero que o dragão não me ataque. E espero também que eu tenha blocos o suficiente pra chegar lá, né? Porque agora eu tô com 20 e poucos blocos, mas eu acho que dá, galera. Se o dragão não atacar, dá pra dar ali. Ó, tô chegando perto. E beleza, galera. Vamos soltar a água ali. A água desceu. Posso pular. Subo e perfeito. Estou aqui nessa ilha, bom, no alto. E tem literalmente um baú aqui, galera. Oh, nesse baú tem cenoura dourada. Mano, a essência, nem sei pra que serve. Mana o Battle. Cara, eu vou pegar tudo, que isso aqui é bom pra explorar. Mas uma coisa que eu peguei, galera, foi uma roupa de mago, cara. Olha só essa roupa de mago, galera. Ela é muito show, cara. Bom, agora que eu peguei pelo menos comida e a roupa de mago, eu vou descer. Aí, ó, desci tudo. Ai, nossa senhora. Tomei até dano, meu Deus do céu. Nossa senhora, galera, eu até achei que eu ia de boa noite, mas eu não fui, não. Mas agora que eu tenho a roupa de mago e também tenho minha magia de fogo, eu tenho alguns objetivos. Que no caso vai ser testar esse poder de fogo pra ver se realmente é bom e tentar liberar mais duas magias de fogo. E já eu explico pra vocês como eu faço pra liberar mais magias. Bom, antes de tudo, tem esse villard aqui, ele troca... Oh, ovo de dragão, galera. Caraca, teu esmeralda é bem útil aqui, velho. Bom, eu não vou ficar muito por aqui, porque ali na frente já tem uma dungeon. Eu acho que a forma mais fácil de se farmar no início, talvez, é fazer nessa dungeon. Mas se bem que é uma dungeon, galera, do rank alto, cara. Eu não sei se vai ter muito monstros ali, mas se não tiver, GG. Se não tiver, é bom, né? Até porque a gente tá perto de um reino, então talvez não teria muitos monstros aqui. Mas, ó, pelo que eu tô vendo aqui, eu acho que alguém já até explorou essa dungeon. Galera. Opa, ou não. Cadê o Creeperzão? Tá aqui? Vai tomar, Creeper? Tomou. Ó, o Creeper tá tomando dano pro fogo, galera. Tomou. Vamos ver se eu consigo derrotar ele assim. Ai, derrotei. Caraca, derrotei o Creeper. Boa. Bom, vimos que minha magia pelo menos é efetiva contra o Creeper. Eu quero ver contra algum monstro um pouco mais forte. Eu também quero evoluir essa magia. Opa, ele vai chegar lá já tomando outro. Toma. Nossa, duas magias, galera. Duas magias na fuça é o suficiente pra derrotar um Creeper. Eu só quero ver agora como eu faço pra subir. Nossa, tem todo um parkourzinho chato, né? Beleza, agora é só subir aqui, galera. E, oxi, eu acho que já teve pessoas que veio pra cá, deixa eu ver. Esmeralda e diamante. Cara, a pessoa que viria pra cá não deixaria isso daqui, mano. Beleza, beleza, eu não falo nada. O único problema é que eu não enchi meu balde de água de novo, né? Senão eu teria como eu descer daqui bem rápido. Ou eu posso simplesmente cair e ficar com 2 de vida, né? Pô, o bom é que já tá nascendo, galera, bastante zumbi. Deixa eu ver se eu testar aqui meus poderes do zumbi. Ó, tomou um, vamos lá. Tomou 2, é, com 2 eu já consigo derrotar um zumbi, galera. Perfeito. Cara, eu vou tentar subir ali, galera, porque eu tenho certeza que subindo ali eu consigo liberar minha segunda magia. Até porque, rapaziada, a cada 10 níveis de XP, eu evoluo como mago. Então, talvez, vindo ali, eu posso conseguir tanto comida que eu não tenho, só tenho uma cenoura, quanto níveis, né? Vamos lá. Sai, Creeper. Se eu combar minha magia, mais a espada. É uma boa pra início, hein, galera? É uma boa pra início. Vamos subir aqui. Será que eu encontro alguma coisa, galera? Tô até com medo. Nossa, tem muitos monstros, velho. Tem muitos monstros. Calma. Beleza. Eita! Os monstros da magia! Caraca! Vou até colocar meu totem aqui, cara. Vou até colocar meu totem aqui. Mas, mano, os monstros usam magia, galera. Que da hora, velho. Toma. Beleza, derrotei aqui. Vamos derrotar a bruxa. Beleza, bruxa. Você joga a poção aí, ó. Eu jogo magia. Toma aí 5. Caraca, galera. Da hora, mano. Muito da hora ser um mago de fogo, velho. Eu consigo derrotar. Ah, só não é legal pegar fogo, né? Eu acho que eu não deveria pegar fogo, já que eu sou um mago de fogo. Tá começando a vir muito monstro. Beleza. Boa. Ai, derrotei ali o Creeper. Quase. Vamos lá. Usa magia. Beleza, derrotei. Nossa, tomou uma só na fuça, galera. Ô, bom que eu tô ficando mais forte. Eu já tô com 6 de XP. Então daqui 4 de XP eu já consigo pegar, galera, outra magia. Mas que eu quero pegar mesmo em alimento, cara. O que, que tem um baúzinho por aqui que dá alimento? Ó, vou continuar subindo aqui só pra ver, que se não der alimento, galera, eu vou ficar bem magoado. Vamos lá. Nossa, não dá comida, galera. Dá diamante, mas não dá comida, velho. Ô, tristeza. Bom, mas eu acho que eu vou ficar farmando aqui só pra ver o máximo de XP que eu consigo chegar. Ô, meu Deus do céu. Sai. Beleza, tô com pouca vida. Tomar cuidado também pra não gastar meu totem à toa, né, galera? Nossa, uma só acerta a aranha, mano. Uma só acaba com a aranha, no caso. Vou até soltar outra só pra ver. Toma. Ih, errei. Toma. É, uma só derrota a aranha. Eu acho que eu tô ficando mais forte, galera. Caraca, eu tô ganhando mais XP, eu tô ficando mais forte. Isso é muito da hora nesse mod aqui de magia. Toma. Tomou na fuça. Beleza, vamos lá. Eu quero pegar mais XPzinho, meu mano. Eu quero pegar mais XPzinho. Perfeito, galera. 8 de XP. Falta 2 pra liberar outra magia. Falta 2. Vamos. Beleza. Consegui 9 de magia. Falta só mais 1 de XP. Vai ser só derrotar esses mobs aqui, galera. E já era, hein? Calma aí. Vamos, vamos. Só mais 1 de XP. Só mais um. Perfeito, galera. 10 de XP. E eu liberei uma nova magia, galera. Que é esse aqui, ó. Flyer Beats Skill 1. Cara, eu quero tá vendo como é essa magia. Vamos soltar aqui nesse zumbi.
subir e, oxe, eu meio que, ah, eu vou criando um chão de fogo, cara. Cara, isso daqui talvez possa ser útil, não sei. Mas pelo menos eu consegui liberar outra magia. Então podemos dizer que o nosso primeiro desafio foi concluído, que no caso é liberar outra magia. Porém, galera, agora eu quero fazer um desafio mais difícil ainda, pra provar que eu sou um mago digno. Mas ali na frente tem uma casa abandonada. E normalmente essas casas abandonadas têm muitos monstros, como os orcs, goblins e etc. Então eu vou tentar explorar, galera, essa casa abandonada, porque talvez eu possa conseguir comida. E eu perdi minha maçã dourada, cara. Mano, será que alguém me roubou, velho? Eu não sei, mas eu perdi minha maçã dourada. Não tem mais nenhuma comida, galera. Bom, tem a magia e a sorte, né? Vamos lá, então. Ó, aqui já tem aqui, ó. Isso daqui é um goblin? Será que ele troca comigo? Ele não me ataca. Cara, por que tem um goblin aqui? Eu vou atacar ele. Eu vou atacar ele. Ele dá XP e me deu... que isso? Calma. Se eu ataco um goblin, todos vêm. Beleza? Boa. Ai, o goblin tá aqui. Nossa, o pior, galera, é que eu não tenho nem nada pra me defender, mano. Mas se atacar um goblin, todos vêm, velho. Sai. Que isso, moleque? Corre. Beleza, corre. O bom é que eu pego uma speed bem boa com essa magia de fogo, cara. Ixi, tem muita bruxa aqui. Tem muita bruxa aqui, galera. Azedou. Azedou. Vamos entrar na casa. Vamos entrar na casa. Fecha a porta. Vai, comida, por favor. Não tem comida. Comida. Mano, eu tomei dano de algum lugar. Ai, beleza. Pelo menos eu regenerei. Comida, por favor. Toma. Beleza, desse jeito aqui eu posso ficar tranquilo, galera. Mano, como assim não tem comida, velho? Como assim não tem comida? Olha isso, eu tô abrindo todos os negócios e não tem nenhum comida, galera. Mano, que absurdo. Eu vou aproveitar que eu tô com a regen bem roubada. Bem absurda mesmo. Eu vou explorar todos os baús, galera. Vou precisar disso aqui, ó. Redstone, perfeito. Vamos subir, vamos subir. Tem que ter comida. Tá aqui, tem pão. E também tem bolo, boa. Tá, vamos subir aqui mais um pouco. E aqui não tem nada, galera. É uma casa literalmente abandonada, velho. Os goblins devem ter invadido essa casa aqui. Vou pegar ouro que eu não sou bobo. Mas que isso, rapaziada. Ó a bruxa aqui, ó. Bruxa, eu já fui no seu esconderijo e não tem nada de tão útil, tá? Pra você tá indo aí proteger. Então, eu posso te derrotar pra pegar XP. Mas, ó, saí aqui da casa, galera. E essa casa aqui literalmente não tinha nada de tão útil. Eu só peguei um pão, velho. E foi mó difícil, mano, por conta dos golpes. Oxi. Que ele dropa? Mana. Mana Molte. Cara, eu não sei pra que serve esse Mana Molte, galera. Eu tô muito perdido. O legal é que no começo desse mod pack, galera, eu vou dar uma apanhadinha, mas eu vou aprender a jogar. Ó, mas vamos lá. Vou tentar pegar primeiro aqui, ó, a carne do porco. Eu acho que ele não. Mano, isso aqui fez ele não dropar. Dropou. Se não dropasse, ia ficar muito triste. Mas, ó, eu vi que aqui tem um monte de orcs, galera. Cara, eu vou tentar derrotar esses goblins mesmo, galera. Toma. Vamos lá. Tentar derrotar aqui esses goblins aqui. Beleza, eles estão pegando fogo. Não vou entender nada pra minha magia de fogo, galera. Toma, não vou entender nada. Derrotei aqui um goblin. Cara, por que eu tô pegando fogo? Mano, não era pra eu pegar fogo, não, galera. Toma. Beleza, derrotei com uma só. XP. Tá indo legal, mano. Tá começando a ir legal, galera. Tô começando a aprender a jogar. Mas eu ainda não tô muito forte, não, galera. Sendo bem sincero, ainda não tô muito forte. Uma coisa que tem nesse mod pack aqui, galera, é que a cada 10 níveis de XP eu posso upar alguma coisa, tipo algum status meu, seja força, seja resistência, vida, velocidade, pulo. Eu sei que a cada 10 níveis eu posso evoluir. E eu tô com 11 níveis de XP. Porém, eu não faço ideia de como faço pra evoluir, cara. Eu não faço ideia, mano. O bom é que lutar contra esses goblins aqui já me deu 12 de XP. Então, tô cada vez mais perto de liberar uma nova magia e talvez de upar até 2 status de uma vez só. Só tem que aprender como. Mas beleza. Nossa, mas quem que tá tacando fogo na floresta inteira? Ah, qual é o único mago de fogo que você conhece? Ah, então você vai começar na ignorância aí. Não é ignorância. O cara tá grosso já. Cadê você? Aqui, ó. Olha pra trás. Oxi, você tem um dragão de gelo. É, filho, você tá achando que o pai tá ruim? E como você... os goblins caçadores aí, ó. De goblin, mano. Deixa eu atacar eles aí. Será que o meu fogo dá muito dano no seu dragão de gelo? Ah, dá. Meu dragão, ele é novo ainda, ele tem pouca vida. Ah, entendi. Ele vai ficando cada vez mais forte, né? Ele vai aumentando a vida dele. Aí, ó, Herbert, como eu taquei fogo, eu posso literalmente transformar o meu corpo em fogo. Cadê você? Caraca, é muito goblin, cara. Derrotei todos aqui, ó. Nossa, derrotou todos não, hein? Tem um aqui, ó. Mano, é muito goblin, cara. Congelei ele aqui, ó. Que da hora. Você tem quantos poder de gelo? Mano, eu liberei meu segundo agora. Ah, da hora. E você sabe como faz pra upar os status? Quase que eu já acerto, velho. Vai ficar do goblin. Hã? Você sabe como faz pra upar os status? Porque tem como upar, não é? Tem como upar. Inclusive, minha vida, ela foi pro Health Boost 2, eu acho, né? O seu foi automático? O meu foi automático. Assim que eu cheguei, passei do nível 10, eu tô no nível 11 agora, 11,5. Cara, eu acho... Eu tenho Fire Resist, então eu acho que é isso, né? Porque Night Vision todo mago tem, não é? É, inclusive a minha tá falhada. A minha tá, cara. Então, porque a gente tem olho de mago, a gente tem Night Vision, isso eu sei. Mas uma coisa é que eu tenho Fire Resist, eu acho que é isso, né? Ó, cara, pode ser uma coisa. Eu tava explorando, eu achei Mana Essence. Eu peguei 6, aí pode eu ser tenho. Que isso ajude, tá Mana Essence, mas você usou? Eita, Chris! Meu Deus, Chris! Que isso? Ah, ele tá aqui, ó. Uma porrada de Goblin. Ele tá aqui, ó, derrotei. Boa, cadê você? Tô morrendo pro seu fogo. Mano, fica longe do meu fogo aí, velho. Tô chegando. Fica frio aí, meu aliado de gelo. Oxe, eu me upei como mana. Você upou? Olha aqui, ó. E ganhei outro ataque, eu acho. Ah, não ganhei, não. Eu viajei. Mas agora eu tenho mais mana.
Cara... mas como é que você poçar mana ficou com mais mana, no caso? Eu comi a mana, agora eu tenho 6 essência. Ah, não, isso eu... Ah, tá, eu também tenho isso. Então, sei lá, eu não sei como é. Então, pelo menos eu descobri que eu posso ficando forte automático, né? Basicamente é isso mesmo. E você veio aqui só pra exibir seu dragão? Foi, e minha clava também, minha clava. Bom, ô Herbert, você é meu rival, ainda mais se você é de gelo, eu sou de fogo. Eu vou mostrar tá, que não, o... Mas tá me desafiando pra guerra, então é... Não, você não deixa nem eu terminar de falar. Eu vou mostrar que o fogo é bem útil, tá ligado? Vou até nominar aqui, ó. Vou mostrar que o fogo é bem útil, tá ligado? E vou atrás já de criar o meu reino. Não quero ficar no seu reino de gelo, velho. É, mas é até bom mesmo. Ô, oh, calma aí, reino, calma aí. Ai, mano, pelo amor de Deus. Ô, oh, seu dragão tá me atacando. Eu vou embora, cara, depois seu dragão me atacar. Não, meu dragão! Tá vendo? Seu dragão veio me atacar. Eu vou voltar, Chris. Demorou, aliado, demorou, volta aí. Bom, galera, como vocês viram aí, o mundo tá cada vez mais absurdo, né? Já tem pessoas com dragão, tinha dragão, né? Uns orcs tudo atacando aqui. E eu meio que fui expulso do reino de gelo. Então já tem que procurar um lugar pra tá fazendo o meu reino de fogo. Opa, quase perdi aqui pro Creeper. E o bom disso tudo, galera, é que vocês podem comentar o bioma que eu faço meu reino. Vai ser bem legal ter essa interação de bioma, de reino, de qual magia eu posso ir atrás, etc. E se aqui tem um village? Pode ser que tenha uma vila aqui perto. Não, o village tá todo machucado. Opa, eu vou salvar o village, cara. Na minha presença, esse village aqui não vai ser derrotado, não. Isso aí, village, fica aí. Mas bom, galera, a nossa jornada como Mago do Fogo tá apenas começando. Eu quero ficar cada vez mais forte, ter o meu reino e me tornar o mago mais poderoso de todos. Mas pra isso acontecer, vocês têm que deixar muito like nesse vídeo e se inscrever no canal. Só assim vai ter a parte 2 da nossa série de magia. Na real, só vai virar série de magia se vocês realmente gostar, né? Senão vai acabar no primeiro episódio. Mas é isso, até o próximo vídeo.